toda final tem o seu início. Final do Alagoano Sub-23 aqui em Palmeira dos Índios. Nós estamos aqui no estádio Juca Sampaio e é a grande decisão, CSE ou Zumbi? Se vencer era a meta, voltar era o motivo. Isso mesmo, voltar à primeira divisão do Campeonato Alagoano. Para o Zumbi, uma saudade que durava há 20 anos. Já para o CSE, bem menos, apenas um aninho. E só faltavam 90 minutos mais o acréscimo para o final da segundona. Final, guardem essa palavra. O palco era o estádio Juca Sampaio, que aos poucos foi ficando lotado de torcedores confiantes, viu? Seu Bernardo tá aqui com o radinho colado aqui, porque ele fica com o olho no campo, mas também com o ouvido ligado. E ligado no rádio. Tricolor doente. Tricolor doente, dois de criança. Dois de 10 anos que eu acompanho o tricolor. E sou doente, sou tricolor doente. Olha o gol do tricolor, é golaço! É uma muito, muito importante pra gente aqui do município, né? Que a gente aguardou muito por essa final. E aí os meninos conseguiram chegar lá. E a gente tá aqui, né? Dá pra perceber que a massa tá toda aqui, né? Incentivando pra que eles possam sim trazer esse título pra gente e voltar pra primeira divisão. O homem da buzina é o Vinícius, tá com toda a família aqui, ó. Faz barulho, meu filho. É isso aí, estamos aqui tricolando 2-0 hoje. Quanto o placar hoje? 2-1, tá bom, CSE novamente, 2-1. Autoriza o árbitro. A bola está rolando no Juca Sampaio. Está valendo o título do Campeonato Alagoano da segunda divisão, categoria Sub-23. Apesar de jogar fora de casa, o Zumbi começou pressionando. Sai da bola, é o lateral canhoto Wagner. Levantamento, olha ela por ali, fica disputada no bate e rebate e afasta a zaga do time do CSE. O torcedor do CSE, que vinha empolgado, ficou apreensivo, atento, concentrado, até que veio um alívio. Mas o Zumbi queria se manter vivo na disputa. Foi pra cima e conseguiu o empate. Tentativa de bola lançada dentro da área. Um giro pro gol! Do Zumbi! 1-1 foi o resultado da primeira etapa. Eu sabia que o jogo ia ser difícil. E a partida está mostrando que não é diferente do que a gente estava pensando. Mas precisamos melhorar muito se a gente quiser que esse título fique aqui em Palmeiras. Eu acho que a equipe da gente tem que voltar para o segundo tempo de uma maneira diferente. E se a gente, no segundo tempo, jogar o que vem jogando esse campeonato, tenho certeza que esse título fica aqui hoje. Vou voltar do mesmo jeito que a gente viu no primeiro tempo. Vamos trabalhar a bola, que aos poucos a gente vai chegar lá e vai conseguir fazer o segundo gol para ir para os pênaltis. E se der tudo certo, se Deus quiser, vamos fazer 2 gols já para ser campeão. Veio o segundo tempo e o Zumbi continuava melhor na partida. Chegava com mais perigo. O nervosismo parecia atrapalhar o CSE. A luz da primeira divisão se acendeu. De bola do Alan, mano a mano com o goleiro, tirou, pintou o golaço! A vantagem do CSE era agora de 2 gols. Parecia impossível para o Zumbi virar, mas o time de União se mostrou guerreiro e não desistiu. Foi para cima e conseguiu diminuir a vantagem. Gol do Zumbi! Só que já era tarde, a festa já estava acontecendo. Pode no momento! Rafael Carlos Salgueiro encerra o jogo. E o placar 2-2 fez com que o CSE levantasse a taça. Levanta, galera! A gente fica muito feliz, cara, com tudo. Sofremos, né? Parabenizar o Zumbi que
fez a gente sofrer, a gente sofreu muito no jogo, mas conseguimos nosso objetivo, que foi o acesso. Então, o CSE é uma equipe grande, não pode ficar fora de uma primeira divisão, pela torcida que tem, pelo carinho que as pessoas têm. Não tem decisão fácil, ninguém chega a uma decisão se não tiver competência. O Zumbi teve muita competência para empatar o jogo, para competir de igual para igual, mas o CSE tinha a vantagem da vitória e união que nos fez campeão. E essa medalha aqui, ó, eu vou guardar no meu coração e na minha coleção é nossa! Lembra da palavra final que eu pedi para vocês guardarem? Pois é, não sei se você percebeu, mas no final o choro toma conta. Deixa eu falar um pouco também, rapaz. Tá de volta nessa transmissão fantástica que nós fizemos hoje. Sem dúvida, foi um momento muito especial. Por tudo que todos nós vivemos, estamos recomeçando a nossa vida profissional, todos nós. E isso foi apenas o começo. O começo. Pode ter certeza. Grande Alberto, grande Alberto. O pontapé inicial. Estamos juntos. Valeu, valeu. Por que o final e o choro estão tão ligados? Pensando, eu cheguei à minha conclusão. O choro e todas as suas lágrimas após cada ponto final é a alma limpando os olhos para podermos enxergar novos horizontes. Afinal, o final é só um ponto para uma nova partida.